Vamos ao comentário de Samidana que fala do rally de Natal, dos mercados internacionais, da expectativa dos investidores com a votação da PEC e da transição. A tão esperada semana do Natal chegou para os investidores, mas o também tão esperado rally de final de ano, com alta das bolsas, ainda não deu as caras nem por aqui nem nos Estados Unidos. Do acumulado dos cinco pregões, o Ibovespa caiu 4,34%. Na semana que passou, já nos Estados Unidos, o Dow Jones, índice da Bolsa de Nova York, o S&P 500 as 500 maiores empresas e a Nasdaq do setor de tecnologia recuaram entre 1,66 e 2,72%. Na última quarta, o Federal Reserve, Banco Central Americano, desacelerou a alta dos juros, optando por uma elevação de meio ponto percentual, abaixo do 0,75 ponto percentual das decisões anteriores. Mas ao mesmo tempo, sinalizou que os juros Devem subir por mais tempo, o que acaba elevando o risco dos Estados Unidos entrarem em uma recessão. Já por aqui, a Câmara dos Deputados aprovou mudanças na lei das estatais que deixam as empresas do governo mais vulneráveis à ação dos políticos. O que não caiu nada bem para o mercado, que teve, além da queda do Ibovespa, uma alta do dólar em 1,13% na semana. Já a semana que começa, os investidores ficarão de olho na PEC da transição. Há expectativa de que a Câmara dos Deputados vote na terça-feira, em primeiro turno, a proposta de gastar quase 300 bilhões de reais a mais para os próximos dois anos. Já na sexta-feira, dia dos investidores olharem o IPCA 15 com a parcial da inflação oficial, até metade de dezembro. Fora isso. Só os números das transações correntes, o saldo entre entrada e saída do capital do país e o investimento estrangeiro, serão destaques e os números sairão na quarta-feira. Indo para os Estados Unidos, na terça-feira temos o índice Redbook, com as vendas dos grandes varejistas. Na quarta, a venda de casas usadas, que mostram como anda o mercado imobiliário por lá. Já na quinta, será divulgado em definitivo. O número do PIB do país, o PIB americano, referente ao terceiro trimestre, além dos pedidos de seguro-desemprego. Ou seja, é uma semana de Natal, mas com indicadores importantes, ainda que o rali esteja bem menos certo do que semanas atrás.